Bom dia a todos. Eu primeiro dizer que é uma grande satisfação participar desse evento, agradeço pelo convite. Uma grande pergunta que a gente tem hoje, procura trabalhar no departamento, é entender, discutir e propor ações para como a indústria instalada no Brasil pode se posicionar em relação a esse desenvolvimento da indústria 4.0. Em termos de conceituação, né, o termo indústria 4.0 é um termo que foi cunhado na Alemanha, a gente vai ver a história desse termo, ele está relacionado também com o termo manufatura avançada, que é um termo mais clássico para designar os avanços na indústria, e também relacionado ao que está sendo chamado da quarta revolução industrial. Então, a quarta revolução industrial é um termo mais genérico de uso nos Estados Unidos, e manufatura avançada é um termo mais, digamos, acadêmico para todos os desenvolvimentos que existem na indústria. Agora, o termo manufatura avançada não é novo, ele existe desde a década de 90, que é consagrado, ele quer dizer o uso de computadores, de informática, de tecnologia da informação intensivamente nas indústrias. Isso começou a se intensificar a partir da década de 70, 80. Nos anos 90, a gente teve o surgimento de um conceito de manufatura integrada por computador, o Computer Integrated Manufacturing, ou SIM. Tinha já naquela época uma visão de futuro das fábricas serem completamente controladas por computador. Falava-se na fábrica escura, né, apagada, sem luz, porque os robôs, as máquinas cuidariam da produção, não precisaria de pessoas lá dentro, e por isso a iluminação até desnecessária. Mas uma visão que naquela época não foi possível de ser concretizada por limitações tecnológicas. A integração de máquinas, de robôs com máquinas, essa comunicação das coisas, né, da internet das coisas, de um produto em produção, entre aspas, falar com uma máquina e indicar aqueles processos que ele precisa sofrer na sua produção, não foi tão simples de se concretizar. Mas mesmo assim, essa visão de integração, ela continua evoluindo, com a integração do projeto de produto, do design, usando computadores. A engenharia passou a usar cada vez mais computadores para conceber os produtos. Depois a gestão da empresa, com sistemas de gestão empresarial, já perto dos anos 2000, sendo integrada de uma maneira mais ampla, sempre com uma visão de cada vez mais prover integração de informações entre as áreas da empresa. O programa alemão, ele surge principalmente como uma resposta da indústria alemã à necessidade de se manter bastante competitiva, né? A indústria de manufatura na Alemanha, muito marcadamente também a indústria de produção de máquinas, é um dos motores da economia alemã, é um dos fatores-chave que mantém a economia do país numa posição de liderança. E desde os anos 2000, a indústria alemã tinha uma preocupação muito grande com o chamado offshoring. Nos anos 2000 foram marcados por um grande investimento das empresas alemãs em plantas produtivas na Ásia, para aproveitar uma oportunidade de mercado, para aproveitar a proximidade com supply chain, fornecedores, para vender produtos naquele mercado. Então, na Alemanha, se tem uma concepção mais clássica do que é manufatura avançada, tem muito foco em processo produtivo, muito foco em automação, robotização, pelo fato de que a indústria alemã lidera essas áreas, tem fornecedores importantes, e eles veem esse desenvolvimento como uma chance de aumentar as exportações nessa área. Então, a estratégia de manter o desenvolvimento de tecnologias para meios de produção para o mundo todo, ou seja, exportar a tecnologia produtiva e, ao mesmo tempo, aumentar a competitividade daquilo que é produzido na própria Alemanha. Então, o foco deles é, com o programa Indústria 4.0, exportar máquinas, exportar tecnologia de produção, exportar soluções de inteligência artificial, software para controle de processos, manter os empregos industriais na Alemanha e garantir também, o que é muito importante na visão deles, a competitividade de pequenas e médias empresas, empresas de até 500, 800, até 1000 funcionários, mas tem um grande contingente de empresas na Alemanha nesse setor de máquinas e equipamentos que tem entre 100 e 500 funcionários, estão muito focados na manutenção da competitividade dessas empresas. Bom, como funciona? É indústria, academia e governo trabalhando juntos. A liderança hoje é dos ministros de Economia e Energia e do Ministério de Educação em conjunto, então eles sentam em conjunto no chair. Tem
uma grande participação no comitê de gestão e nos grupos de trabalho da indústria. Então, a gestão é tipicamente feita por pessoas da indústria. As pessoas se voluntariamente participam, representando algumas empresas ao longo de um tempo grande. Tem um compromisso individual de ficar um período razoável alocado nessa posição. Então, não é para a empresa trocar o seu representante de meses em meses. E os grupos de trabalho são essencialmente grupos formados por pessoas da indústria. A academia faz o aconselhamento, o direcionamento tecnológico e a formação de pessoas. Muitos projetos para desenvolver os grupos de trabalho acontecem em parceria com a academia, e com isso há o desenvolvimento de pessoal de pós-graduação e do ensino de graduação. A estratégia é definida com ampla participação da sociedade. Ali está representado o Instituto de Pesquisa, sindicatos, empresas, entidades de classe. Então, tem uma ampla participação na definição da estratégia. E todo esse trabalho ele tem um viés que é pré-competitivo. Eu acho que é um diferencial muito importante do programa alemão, e pode ser uma inspiração para a gente aqui no Brasil, e tem sido, chamado de testbed. São laboratórios que simulam a produção de uma fábrica real para um dado produto exemplo. É uma fábrica dentro da universidade que produz um carrinho elétrico, e no fluxo de produção desse carrinho elétrico possibilita que várias empresas tragam novas tecnologias que estão sendo desenvolvidas e testem essas tecnologias com o apoio dos pesquisadores da universidade. Então, os test beds, os ambientes de produção, são em centros de pesquisa ou em universidades, mais integrados e abertos para a participação de várias pessoas. E esses casos são dentro de empresas. A visão atual de manufatura avançada vai muito além do que a indústria entendia pelo seu papel até alguns anos atrás. Na Alemanha, o programa alemão ainda é muito focado na indústria tradicional, né, nos meios de produção, porque isso é uma tecnologia importante para eles como produto de exportação. A gente vê que tem um papel decisivo das empresas em fomentar essas tecnologias. Não é algo que está sendo feito somente, e nem poderia ser, dentro de universidades. Tem uma participação muito grande dos governos ao estruturar um programa e das empresas ao realizar os desenvolvimentos. E que esses test beds, esses ambientes de demonstração, podem ser um caminho para a gente aqui no Brasil começar a disseminar a ideia de indústria 4.0 de uma maneira mais prática para várias empresas. Então, essa é a minha mensagem original. Deixo aqui meu e-mail se alguém tiver interesse. E agradeço. Muito obrigado.